Oi, gente, tudo bem? Peraí, Peraí, gente, já volto. Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô fazendo mais uma gameplay de Catbird e eu vou matar todos os bosses. Primeiro. Ó, no total são 3. Primeiro, eu vou ver como que é esse, pra vocês verem. Ele é o T-Crusher. Esse aqui que eu já mostrei no vídeo passado. Esse aí vocês já conhecem, que eu gravei no vídeo passado. Eu já consegui. Pronto. Agora eu vou pro segundo. Agora, espera essa cena acabar aqui. Olha essa cena. Ah, que fofinho. Agora eu vou mostrar o segundo boss. Agora eu vou mostrar o segundo. O segundo é um pouquinho mais difícil. É o Mad Totens. Ó, esse aqui é um pouco mais difícil. Ó, eu já consegui matar um. Tá vendo? É difícil. Ó, agora eu vou ir aqui pra tentar matar o boss. Ó, gente, esse aqui é um pouquinho mais difícil. Então eu acho que o vídeo vai ficar longo. Ó, vai ficar um pouco mais difícil. Agora só tem mais um. Meu Deus, é muito difícil. Ó, é muito mais difícil. Porque eu tô com isso. Olha só. Deixa ele cair na água. Já nesse aqui eu vou começar a puxar os dois alavancas. Eu vou precisar puxar as dois alavancas 3 vezes. Meu Deus, tá muito difícil. Ó, agora
Ai, agora vai ser difícil. Meu Deus. Não tá saindo como planejado. Parece até que eu tava falando russo, gente. Parece até que eu tava falando outra língua. Tá, quem não sabe o que é língua? A língua é o nosso país. É do nosso país. Por exemplo, a nossa língua é português. Ah, meu Deus, gente. Me ajuda aqui. Finalmente. Meu Deus, na hora que eu quase derrotei. Consegui. Finalmente. Agora a gente vai pro último. Só deixa eu passar essa fase aqui. Ó, só deixa eu passar essa fase aqui rapidinho. Porque deu vontade de passar ela de novo. Pulou. Ó, agora a gente vai pro último. O último é o mais difícil. Sabe por que não tá aparecendo boss?
Tá vendo esses negócios aqui? Então, olha isso aqui. Assim, aí o bosta vai nascer. Agora vem aqui. Ó. Agora dá dano nele. Agora ele vai começar a me atacar de novo. Agora sim. Ó, pronto. Ó, vou até ir de novo pra vocês verem como que é difícil. Ó, esse aqui ó, eu vou ir umas 5 vezes. Agora eu vou pra outra. Agora eu vou umas 4 vezes. Ó, gente, tá vendo como que é difícil? Ó, vou mostrar de novo. Vou passar umas 4, tá? Agora eu vou de novo. Ó, vou ir mais... Eu vou ainda... Depois eu vou ir mais 10 vezes. Agora eu vou fazer isso de novo. Ah, não. Agora é a 4ª vez. Agora vocês são. Peraí, deixa eu ver aqui. Agora eu vou jogar sério. Ó, agora eu vou jogar sério. Ó, gente, agora eu vou jogar. Agora eu vou jogar sério.
Ó, agora eu vou pra quinta vez. Só deixa eu colocar a música aqui. Senão vocês podem ficar muito desanimados. Vamos pra sexta vez. Agora eu vou pra sexta vez. Agora eu vou pra sétima. Agora eu vou pra sétima. Agora aqui, ó. Agora eu vou pra a oitava vez. Agora eu vou pra oitava. Vez.
décima vez. Nona. Quer dizer, nona. Décima vez. Agora essa décima. Agora vamos ver o que vai acontecer. A gente vai ver junto. Lembrando que você tem que passar dele 10 vezes pra você conseguir, tá? Lembrando que você tem que passar 10 vezes. Ó. Aqui. Olha, ele voltou pro planeta dele. Obrigado por jogar. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau.